Aí, tu bateu no meio. Olha aí. Boa! Aê! Voltou yes. Tá pegando pra aqui. Pega! Aí, só nas retas. Aí. Vai! Oh, boa! Ah, bem olhando. Boa! Come on, vai lá, tá filmando. Boa! Vai, já! Come on, tá! Nossa! Chama agora, vai ficar na série, vai! Come on, pressão! Ah! Vai! Vai! Boa! Azul! Ah, garota! Eu falei que consegui?